Oh, that's me. Like in the chicken. Let's go. Dude, I'm so glad you're here. Welcome to Hot Wheels Unlimited. You know what we're all about here. Awesome cars, crazy challenges, and building the coolest tracks around. Right? Right. So first up, you're going to want to head over to Hot Wheels City, where there's a trunkload of challenges to test your skills. Win a challenge, get a wheel. Win enough of them, and bam, you've got a shiny new ride. All right. There's so many to collect, I just can't keep count. So buckle up and start your engines. This is going to be one awesome ride. Awesome, this is so cool. Awesome of you to join us. All right, let's go get some red wheel. Want more Hot Wheels? Check out the Ultimate Pass. It's packed. Streaming live from Hot Wheels City. Just pick a challenge. Want more Hot Wheels? Check out the Ultimate Pass. It's packed with some. Want more Hot Wheels? Check out the. Want more Hot Wheels? Fan of the H-Dub City? Me too! Onwards to Hot Wheels City! When you share your track online, you can receive likes. Alright, I'm picking the one with four. Want more Hot Wheels? Some challenges, yeah? Want more Hot Wheels? Onwards to Hot Wheels City! You're one button away from sharing your track with the world! Want more Hot Wheels? Want more Hot Wheels? Check out the Ultimate Pass! It's packed with some legendary track pieces, tons more challenges, and epic monster trucks! Now you can build the fastest, hottest tracks around! Packed with, ready to race? Roger Dodger! Want more Hot Wheels? Want more? Want more Hot Wheels? Check out the Ultimate Pass! Hello guys, welcome! Am I good? Let's watch it. Berta! Whoa. Desafio aceito! Não, espero que você goste de pensar, porque isso é uma prova de enigma. O objetivo é consertar a pista para fazer o seu carro partir do lançador. Até o anel de chegada. Consegue fazer isso? Claro que sim! Aqui estão suas peças de pista. Bum! Construa para se ocupar. Apenas pegue uma peça da pista, deslize-a e solte aonde você acha que ela vai encaixar. Bom, então para o nosso primeiro evento aqui, estamos fazendo um tutorial, galera. Incrível. E claro que vai ser muito você fácil. Você consegue? Beleza, vamos finalizar a pista.
Teste sua pista quando quiser ao apertar o botão Vai. Beleza, vou colocar agora a última peça. Beleza, então. Aperte o botão Vai e busque sua Red Wheel. Vamos agora em busca da nossa roda, galera. Toma aqui um carro emprestado até você conseguir o seu. Falta pouco, galera. Só mais uma corrida pra gente conseguir ganhar esse Hot Dodger. Vai ser o nosso primeiro carro. Temos mais um nos esperando. Aperta! Bomb Shaker versus Roger Dodger. Este é um desafio de corrida. Chegue primeiro à linha de chegada pra garantir sua roda vermelha. Tem que tocar rapidão pra lançar seu carro. Me mostre do que você é capaz. Use seu impulso. Uou! Velocidade da luz. Esses orbes estão cheios de impulso. Então não deixe de pegá-los. Legal, né? Também achei! Desafio concluído! É isso aí, galera! Desafio concluído! Depois a gente vai conferir sua garagem! Tem algo bem melhor pra você! Boas-vindas à zona de construção de pistas! Hora de construir suas pistas de corrida épicas! Quantas peças de pista! Conecte-as ao seu lançador e comece a construir! Bom, então agora é o modo livre, eu posso construir a minha pista da maneira que eu quiser. Eu só espero que ela fique bem desafiadora e bem legal. Mano, deixa eu ver agora, eu acho que vou colocar mais uma dessa aqui. Maneiro, né? Agora deixa eu ver o que mais temos aqui. Dá pra colocar essa curva. Peraí. Deixa eu pensar... Não, eu acho que vai ser melhor se eu colocar mais uma dessa. Desse jeito. Isso. Daí agora eu faço uma reta. Com tudo pronto para correr na sua aqui. Só. Tenho algo incrível para mostrar. E agora pra uma você. Curva. Toque aqui. Desse jeito. Agora para cá eu vou colocar mais uma dessa. Uma curva fechada para cá. Agora uma assim, mais uma curva dessa. Quer testar sua pista rapidinho? Saca só! Agora eu acho que é melhor colocar uma dessa aqui, assim. Agora uma ponte. Vou aproveitar e colocar uma para esse lado aqui. Mais uma ponte. E eu espero que os carros pulem muito alto ao chegar nessa ponte. Agora vou colocar uma curva fechada pra cá. Agora, e eu tenho certeza que vai ser bem difícil fazer essa curva, né? Mas vamos tentar. Mais uma pra cá. Agora uma dessa. Mais uma reta. Agora vou preparar para fazer a curva final. Opa, acho que eu vou precisar colocar uma reta dessa aqui. Acho que agora sim. Mais uma aqui. Beleza, só mais uma melhoria. E agora uma aqui. Voilá! Pronto. Pronto. Nossa, ficou muito incrível. E tá bem grande também. Bom, vamos testar. Thanks for watching. Enjoy this video. Make sure to subscribe. I'll see you later. Bye.